casa é sua. Explicando direito. Pois é, atualmente existe aí um grande debate acerca da linha tênue entre a que é liberdade de expressão e o que é discurso de ódio. O primeiro é fundamental para uma democracia existir, né? Que é a liberdade de expressão. O outro, por sua vez, representa uma fala intolerante e sem empatia, certo, Tati? Exatamente, Totó. É uma linha tênue, mas que as diferenças fazem diferença. Muito. Sendo assim, existe a necessidade de se compreender o que caracteriza um discurso de ódio e quão prejudicial ele pode ser para uma sociedade democrática como a nossa. Certo. Nesse contexto é que a gente recebe hoje a nossa entrevistada do dia, a advogada Gleisi Borges, que já está aqui conosco. Bom dia, doutora. Seja bem-vinda. Obrigada. Hoje presencialmente, né? O nosso último encontro foi à distância, hoje está aqui com a gente pertinho. Uhum. Eu começo perguntando o que é, portanto, o discurso de ódio, doutora? O discurso de ódio, ele pode ser entendido como uma manifestação que visa atingir as minorias sociais, né? Como exemplo, nós temos os LGBTs, as pessoas trans, as pessoas gordas que também sofrem discriminação, e isso não é muito falado com muita frequência. Uhum. Pessoas que moram em países diferentes ou em cidades diferentes e que sofrem uma violência verbal por conta da condição do grupo no qual elas estão inseridas. Uhum. Certo. Pode incluir aí também deputados que falam contra o STF? Não? Então, né? Provocativo. É uma questão assim um tanto quanto polêmica, né? Certo. Porque as pessoas costumam ver o STF como a figura dos ministros. Sim. Quando na verdade o STF é uma instituição. Exato. Né? Uhum. Uma instituição que tem um poder e que tem um dever muito forte na nossa sociedade. Então, quando alguém ameaça esse poder, de certa forma, tem que ter uma resposta para isso. Certo. Né? Não estou nem falando que seja adequado, de repente, a prisão. Mas tem que ter uma resposta à altura. É aquela coisinha que a gente aprende na escola, né? São três poderes, né? E o STF é um desses poderes. Sim. Então, não dá para mexer nisso, porque isso faz parte dos pilares da democracia que Exatamente. Nós vivemos, né? Bom, e discurso de ódio? Foi o que você falou, né? Uhum. A gente vai para a liberdade de expressão. Como é que a gente consegue dividir isso do discurso de ódio? Então, tanto a liberdade de expressão, ela é uma garantia constitucional, né? Uhum. Só que ela não é uma garantia constitucional livre, sem nenhum tipo de regulamentação. Então, a minha liberdade de expressão, ela tem um limite quando ela atinge a questão individual de outra pessoa. Uhum. Então, eu não posso falar qualquer coisa, ainda mais se o que eu for falar for atingir a intimidade de uma outra pessoa ou de um determinado grupo, como é o caso do discurso de ódio. Certo. Que visa atingir grupos. Uhum. Né, ou pessoas que estão inseridas em grupos de minorias. Seria o caso de eu não... Eu posso falar sobre pessoas obesas, mas sem citar estereótipos. Seria isso? Seria isso. Ou então você pode atingir, querer Porque atingir... Porque eu posso expressar a minha opinião em relação a isso, né? Sim, sim. Mas aí quando, dependendo da forma que você utiliza as expressões, e quando você visa atingir todo aquele grupo social, aí sim, poderia ser o discurso de ódio e não teria mais todo aquele contexto de liberdade de expressão. É a linha tênue, hein? Isso. Muito tênue. Até porque a liberdade de expressão, ela, apesar de ter essa regulamentação, você não pode também fazer de forma implícita ou anônima, né? Você tem que se identificar, né? Certo. Pra expressar a sua liberdade de expressão. Até porque se tiver algum problema em relação a isso, você pode sofrer alguma consequência. Era uma das questões, né? A punição para quem pratica. Os haters se escondem nessa coisa de eu sou anônimo, eu posso dizer o que eu quiser. Né? Mas hoje em dia como esse liberdade, anonimato é muito vulnerável, isso, né? Isso, ainda sabe. Bem, ainda, bem, tá, ainda bem. Tantas vulnerabilidades da internet que a gente está suscetível, ainda bem que essa existe. Exato. Mas vamos lá, as punições, elas existem? Existem previsões tanto no Código de Processo Penal, no Código Penal e também na nossa Constituição Federal, que também prevê punição para quem excede nessa questão da liberdade de expressão. E você falou do discurso de ódio para um grupo, mas eu preciso necessariamente atingir um grupo ou eu posso atacar uma pessoa específica e isso já
configura discurso de ódio? Então, se essa pessoa estiver inserida em um grupo e a característica que você, de repente, abordar for uma característica de um grupo, como, por exemplo, a questão dos chineses. Atualmente, as pessoas falam muito dos chineses, que eles seriam culpados pela pandemia por conta dos hábitos de higiene e da alimentação deles. Então, isso daí seria um discurso de ódio. Seria caracterizado como um discurso de ódio. Seria incrivelmente menos... utilizado pelo nosso presidente da República. Também, até. Exato. Pois seria mais ou menos como julgar um outro, né? Deixando de lado a cultura, deixando de lado as informações do contexto que foi inserido e aquela coisa toda. E já colocar uma sentença ali, né? Foi culpa deles de e pronto. A partir de alguma característica. E, na verdade, não é assim, né? Isso realmente é um discurso de ódio, sim, né? Hitler usou isso, né? Exatamente. Nossa, bem lembrado. Tem um exemplo, assim, muito forte na nossa história, né? Ele pegou todos os judeus e colocou como um grupo, né? Que deveria ser tratado de forma diferente por conta da religião, né? Isso. E como que a gente consegue identificar, tanto na fala diretamente, né? Ouvindo... como em outros meios, por exemplo, na internet. Porque na internet a gente é mais valente, né? Você tem essa impressão? Que é a gente verdade, se encoraja. Não tá na cara, não tem. Mas no tete a tete a gente é mais menos encorajado. Pois é. Como que a gente identifica? Então, quando você for ofendido, seja na internet ou de forma presencial, e essa ofensa ressaltar alguma característica sua que, de repente, remeta a esse grupo, essa minoria social, pode ser entendido como um discurso de ódio. Não só uma ofensa à sua pessoa, que aí teria também punições para quem ofende a pessoa, né, de forma individual. Certo. Mas aí, quando atinge uma característica, seria um discurso de ódio. E na internet a gente pode printar esses depoimentos. É isso que eu ia falar. Filmar, né? A tela de celular. Porque eu não sou o STF, eu não posso prender, né? Mas você pode denunciar, fiscalizar. Exato, então. Mas isso dá cadeia, então? Dá. Inclusive, eu tenho um caso de umas meninas que tiveram vídeos vinculados, né, numa rede social, onde visava atingir a imagem delas. E nós conseguimos rastrear e chegar até o autor desses vídeos, apesar de ter sido uma pessoa que criou uma conta fake, etc. Certo. Existem mecanismos para localizar o autor do crime. Então não é terra de ninguém. O objetivo dele era atingir a integridade dessas meninas. Dessas meninas, adolescentes, né? Menores de idade ainda. Menores de idade, E sim. Aí esse rastreamento é possível? É possível, a polícia hoje ninguém dia é tão tem, anônimo, né? Assim. Não. Ah, que não. Legal, isso é bom. Isso dá uma segurança pra gente, justamente porque... o discurso de ódio não leva a nada. Sim. Né? Está emitindo uma opinião sem embasamento, só para querer ofender realmente, né? E não é liberdade de expressão. Aliás, todos esses que fazem discursos de ódio, eles falam assim, não, mas é minha liberdade de expressão. Sim, na verdade, intolerância, né? É, exato. A chave do discurso de ódio, para entender, é intolerância. É, na realidade, hoje todo mundo precisa expressar uma opinião. Todo mundo tem que ter uma opinião pronta para tudo. Isso, E eu já discordo. Eu acho que... certos assuntos eu não quero opinar. Certos assuntos eu não quero pensar sobre. Eu quero gastar minha energia pensando em outras coisas. E, na realidade, o que eu observo, né, a leitura que eu faço é que todo mundo tem que tomar partido de tudo. É, mas se tomar partido, tudo bem, porque tenha partido de tudo, mas que conheça o assunto para poder opinar. É aí que tá. Aí que tá. E aí você acaba pegando carona numa opinião alheia, uma opinião de outra pessoa, que às vezes vai até se caracterizando o discurso de ódio, que já não é mais nem a liberdade de expressão da pessoa. Verdade. Até voltando a citar o caso do deputado, ele queria impressionar o presidente com a fala dele. Realmente, foi impressionante, viu, deputado? Foi realmente impressionante. Acho que ele conseguiu o que ele queria, né? Que era uma comoção. Conseguiu. Ao contrário, conseguiu. É. Doutor, e como que a gente pode combater o discurso de ódio? Se é que a gente consegue fazer isso? Então, acho que a coisa mais importante é que as pessoas consigam identificar o discurso de ódio. Então, nesse momento, os veículos de comunicação, né, como hoje estamos aqui falando sobre isso, é muito importante para que as pessoas conheçam o discurso de ódio e possam identificar quando presenciarem um. Certo. E quando isso acontecer, é muito importante que a pessoa busque as autoridades e denuncie esse discurso de ódio, certo? Para que não passe o sentimento de impunidade, nem para a pessoa e nem para quem sofre diretamente, ou às vezes quem presencia. Como, por exemplo, essa semana também, uma super coincidência, uma pessoa me procurou para falar que sofreu uma
violência de gênero aqui na nossa cidade. Olha. Nossa. Né, ela sofreu uma discriminação por conta da sua opção de gênero, etc. Então é uma coisa que está muito perto. E foi em que contexto? Né? No ambiente de trabalho? Foi num banco da cidade. Nossa. Né, na fila do banco, outras pessoas presenciaram. Nossa, a pessoa ficou que muito constrangimento. Abalada. Sim, ela ficou muito abalada, né? Certeza, e doutora, né? Quando a gente fala de discurso de ódio, não precisa nem ir para constrangimentos tão graves como esse que você acaba, sim, de citar. Mas também, às vezes, o cabelo. Sim, né? Sim. Um cabelo mais cacheado, afro, as pessoas podem também ser vítimas. Opção de roupa também, uhum, pode dar. Tatuagem, né? Coisas assim. Que, fala sério, você não tem nada a ver com isso, não, né? Exato. Mas que já também podem ser alvo de discurso de ódio. Sim, então quando a pessoa sofrer esse tipo de situação, é muito importante que ela busque alguém para orientá-la, ou as autoridades policiais, ou até mesmo um advogado, que, uhum, vai ter como nesse orientá-la. Nesse caso dessa sua cliente, ela não conseguiu filmar, suponho. Não. Aconteceu naturalmente, ninguém previa que ela ia passar por isso. E o que ela fez? Ela juntou uma testemunha? Sim, ela tinha testemunhas. Uhum. A sorte que foi no ambiente público, então, sim, obviamente foi mais constrangedor. Mas ela teve o aparato das testemunhas que presenciaram toda a cena, né? Uhum. Porque é importante ter essa junta, sim, de provas. Sim, é muito importante até para depois, se for o caso, mover uma ação contra quem, né? Uma ação de danos morais, etc., contra quem proferiu esse discurso de ódio, né? Eu tô aqui pensando com meus botões aqui, que você falou de tatuagem, Tati. Uhum. Tatuagem é uma liberdade de expressão. É verdade. Né? Você pode colocar uma tatuagem guardada das devidas proporções aí. E o discurso de ódio é a pessoa achar que aquela tatuagem está errada. Exatamente. Seria mais ou menos essa esse é a comparação. Exemplo, né? Seria esse o exemplo. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Liberdade de expressão é uma coisa que nós devemos ter, mas tem que ter conhecimento daquilo que você vai se expressar, para não virar um discurso de ódio. E na dúvida, fica um pouquinho fechada. Na dúvida, não fala. Na dúvida, a avó já falava, ó. Boca fechada não entra mosquito. Mas é importante isso que você falou, né, Totó? A liberdade de expressão, a gente precisa falar. Isso. O diálogo, a democracia nos permite isso. Uh-huh. Que é aquela história. Eu tenho a minha opinião, você tem a sua. Eu não preciso concordar com você, nem você comigo. Mas nem por isso a amizade vai acabar. Exato. Nem por isso a gente vai se estapear diferentes. Por aí. Pois é. E isso é liberdade de expressão. Isso é democracia, né? Uh-huh. Agora, o discurso de ódio dá cadeia. Gera constrangimentos, isso, traumas. Isso. Sim. E tem penalidades, né? E tem penalidades. É muito importante que tá aqui a doutora aqui falando aqui, ó. Ninguém da cadeia, tá impune a isso. Tá? Maravilha. Bom exemplo, inclusive, nós temos aí.